mandei embora. E por isso eu já não sei o que será de mim agora. Passo as noites meditando, revivendo o meu castigo no meu quarto de saudade. A solidão mora comigo. Por onde anda quem me quer? Quem não me quer, onde andará? O que será de suas vidas? Da minha vida, o que será? Não sou capaz de ser feliz braços de amor qualquer. Ai, se uma fosse a outra que eu amo tanto e não quer. Que eu amo tanto e não me quero.